Clima de Natal aqui do Colégio Milênio Construtivo, cantata que está acontecendo lá na quadra nesse momento. A gente está aqui por quê? Por quê? Para conversar com uma das estrelas dessa noite de Natal, que é ele, né? Isso mesmo, meu filho. Feliz Natal para você também. Papai Noel veio especialmente aqui no Colégio Milênio Construtivo. A criançada tá cantando clássicos de Natal, aquela coisa linda que só o Natal traz, né? Exatamente. Rapaz, eu percebo que as crianças de 2000 anos atrás, na verdade, são as mesmas de hoje. São? Sim, o que mudou, o que eu vejo, são os adultos, meu filho. Esses mudaram, né? É verdade, faz sentido isso, Papai Noel. Bom, então daqui a pouco tem Papai Noel na quadra, mas a gente vai pra lá antes, pra ver o que tá acontecendo nessa cantata de Natal do Colégio Milênio Construtivo. Vai começar um brilho no ar, festa tão linda, lá você vai gostar. Dois dias de muita festa, uma cantada de Natal semi-tradicional que emociona todo mundo, né? Ah, sem dúvida, né? Não tem uma data melhor para, vamos dizer, para mexer com o nosso coração, com o nosso sentimento do que o Natal, né? É o momento mesmo da gente parar, refletir, fazer um balanço de tudo que aconteceu no ano, de perdoar, de traçar novos objetivos. Não é sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar. E sim, sobre cada momento, sorriso a se compartilhar. Também não é sobre correr contra o tempo pra ter sempre mais. Porque quando menos se espera, a vida já ficou pra trás. Segura teu filho no colo, sorri e abraça os seus pais enquanto estão aqui. É uma data muito especial para se comemorar e é uma comemoração que reúne famílias, as crianças, você vê a felicidade estampada no rosto delas. Ah, ele ficou bastante ansioso, mostrava os passinhos da dança, cantava. Papais bobões que somos, muito bonito de ver a criançada feliz. E nessa escola que é muito boa. É muito gostoso. A minha filha estava bem ansiosa, estava super feliz cantando as músicas. A gente estava bem ansioso para vir e foi muito legal. Eu sou meio suspeita para falar, porque assim, meu filho já está 13 anos na escola, está desde que eles iniciaram, né, as atividades. E assim, não me surpreende, porque eles fazem, tudo que eles fazem com muito amor, com muito carinho, né? Pela guia, Natal do menino Jesus. Natal representa a união, né? Esperança de coisas boas. Natal pra gente significa união, significa amor, paz. Representa amor, família, né? A gente refletir sobre tudo durante o ano, o que é importante, os valores, né? Amor, amizade, né? Ver as crianças assim, felizes. A família se unidas. A nossa religião é muçulmana, mas o Natal é uma data especial. A gente comemora sim. Quero desejar a todos um feliz Natal. Que todos passem com suas famílias, com as pessoas que amam. Que tenha muito amor, porque a gente está numa fase tão difícil, né? Tanta coisa ruim acontecendo. E desejar muito amor, que a gente perdoe tudo que as pessoas fazem para a gente ter um mundo melhor. Deixar uma mensagem para essa família aqui, que é o Construtivo, é pedir para que eles continuem sendo uma extensão da nossa família, porque, na verdade, essa escola é uma extensão da minha família. Manda Feliz Natal lá, filho, ó, pra câmera. Manda Feliz Natal, fala. Feliz Natal! Quando não houver saída, quando não houver mais solução, ainda de haver saída, nenhuma ideia vale uma vida. Desejo a todos, né, um ano novo, brilhante. Nós sabemos que 2017 foi difícil, mas nós também fomos capazes de superar.
Eu acho que, assim, que a maior parte das pessoas fez isso. Buscou algo novo dentro da dificuldade de 2017. E com isso, com certeza, já vamos entrar todos renovados em 2018. Então a gente quer, o colégio aqui deseja a todos paz, amor, união, alegria e felicidade em família, que é o mais importante, que são as pessoas mais queridas que nós temos, né? Um beijão para todos. Enquanto houver sol, enquanto houver sol.